E nossas letras expressam nada mais, nada menos do que precisa ir todo mundo vendo, né? Uma sociedade onde cai pra todos, onde cai pra todos e não haja o mesmo menos. Pois até aqui é alguém, você não te traz em alisote. Esse vídeo natural, responsabilidade e anarquia. Anarquia do gestão, ação de meta, cara e campanha. Anarcopunk, da luta antifascista. Da luta antifascista. Anarcopunk, da luta antifascista. Chegar de noite com gasolina e queimação no chão. Cansando de suas leis, de seus padrões. Cansando de nosso sangue. Para quê? Para patrões, cansando de suas guerras. Queremos nossa saída, nossa cultura e nossas terras. Anarcopunks na luta fascista. Na luta fascista. Anarcopunks na luta fascista. Anarcopunks da luta fascista. Impossível não ser.